Eu vou dizer para vocês que para mim a maternidade é o maior desafio de todos. A gente não tem como imaginar o que é ser mãe antes de ter um filho nos braços, né? E eu costumo sempre dizer para Martina e a gente sempre vai errar, por mais que a gente tenha sempre a intenção de acertar, a gente vai cometer erros. E eu olho para Martina muitas vezes e digo para ela: "Minha filha, a mãe erra", né? Porque a mãe aprendeu a ser mãe contigo. Claro. A cada etapa que eu vivo na minha vida, como mãe, a Martina é, é a o meu teste. Claro, a cobaia. É. Quando eu chego no Eduardo, eu já chego mais fácil. Uhum. E se eu tivesse um terceiro, seria uma melhor mãe. Com certeza seria, porque estou mais velha, estou mais madura e já sei como as coisas acontecem. Então, eu acho a maternidade uma, um desafio enorme. Para mim, isso é uma prioridade na minha vida. sim. Eu coloco eles. Acima de tudo, acho que tem que ser isso, porque quando a gente escolhe ser mãe, a gente escolhe ser mãe, a gente escolheu trazer aquela criança e a gente tem que procurar entregar o melhor, né? E querendo ou não, o desfecho da vida está muito nesse processo inicial da, da educação, eu acredito. Uhum. Então, para mim, ser mãe é uma coisa muito difícil é, uma, é um desafio diário e que eu procuro a cada dia e melhorando. Recompensador, mas mais desafiador. É recompensador. As crianças dizem: "Ah, eu não vou querer ter filhos. Não sei se as tuas dizem não, isso." Não, as minhas não. Eu acho que eles pensam que ter filho é difícil ou que dá trabalho. Eu digo dá trabalho. A Antônia dizia que não queria ter filhos, que ela não queria parir. Ela hum. quer, ela nem sabia que queria parir. Ela queria adotar vários. Hum. Depois ela queria ser dona de um orfanato. E, mas agora acho que ela pretende ter filhos. Só que lá em casa está tudo mais atrapalhado agora, porque está chegando a Chegada, Isabela, né? Mas é. Tá, mas eu, para mim, eu não sou mãe, mas uh, é uma coisa assim que as pessoas te dizem: ah, agora vai acontecer isso. Tu não tem como entender quando te falam, só não quando tem. acontece, só quando né? Acontece. E, e até porque eu acho que a experiência de um para o outro é muda. diferente. Eu né? nunca vou me esquecer da Cacá Esses dias eu ainda comentei com ela quando a, a Martina nasceu. Eu tenho uma visão muito, eu acho que muito prática das coisas, assim, para ser mulher. Né? Porque tu conversa, as mulheres, tudo elas compram, tudo elas têm muito, tudo. Eu sou prática, direta, objetiva. A Martina ia nascer, fui, viajei, fiz o enxoval da Martina fora, mas de uma maneira enxuta. Sempre pensando, precisou, vou sair, vou, vou comprar. E quando a Martina era bem pequenininha, Cacá nasceu uma visita, eu acho que ela ficou apavorada com a pouca roupa que a Martina tinha. Que foi na loja Graça, aquela lá uhum. da Firandos e me chegou com um enxoval, assim, né? Então são atrapalhos que a gente passa e que eu sigo passando. Posso sim, dizer que eu sigo sim, passando sim. a cada etapa. Mas é legal, é, é o meu o meu sogro Zé, ele hum. sempre diz assim: "Não, o filho só vai aumentando de fase, é que nem videogame, cada fase é mais, mais difícil, difícil que a outra, né?". Hum. E o primeiro leva essas lambadas, né? Porque Levo. o primeiro infelizmente, é infelizmente leva. É, eu me lembro quando eu era, tudo que eu tive que conquistar para Helena era mais fácil. Ah, quero ir para festa, quero voltar meia-noite. Não, 11. O caminho já foi aberto, é, né? Aí quando eu ela, ela voltava, porque eu tava juntos também, né? Hum. Mas é uma coisa, é, é difícil conciliar né, Helena o papel de esposa papel de mãe, papel profissional, é difícil, né? E esses papéis eles vão mudando ao longo porque a esposa que o Thiago tinha quando morava em Porto Alegre não é a mesma esposa que ele tem hoje. A, a cada a... dia ele tem uma esposa melhor, posso te dizer. Pô, aí sim. Como é que tu lida com essas coisas todas aí? É bem difícil. É bem difícil e te digo que pela minha trajetória ali, pela, pelo número de pessoas, mulheres que eu me relaciono no meu dia a dia, eu fico muito tranquilo em ver que não é uma dificuldade minha, isso é uma dificuldade da mulher. Aí a gente fica assim, parece eu, eu sempre fico eu não gosto de fazer a mulher da mulher uma vítima, né? Uhum. Que tem pessoas que ficam as defensoras, não? Acho que difícil é para todo mundo. Eu posso falar da dificuldade feminina, provavelmente os homens tenham as dificuldades deles, mas eu acho que acaba que a mulher uh, abraça mais papéis, né? Acho que sim, acho, com certeza. Na minha realidade, pelo menos. O Thiago ele mesmo disse que ele nasceu na época errada, ele tinha que ter nascido num tempo muito mais <laughs> antigo, porque os padrões dele são outros. O desejo dele seria uma mulher em casa, uhum. sem trabalhar, cuidando dos filhos, ele chegando tu, do e trabalho. E tu, tu precisa sempre reforçar essa posição de que tu não quer ficar em casa, né? Hoje em dia eu não preciso mais reforçar. Hoje em dia eu não preciso mais reforçar, mas a verdade é que eu sinto que eu tenho que equilibrar. Uhum. E sim, determinado momento eu me revoltei por ter que equilibrar, hoje eu entendo o motivo. Chegou por... a te revoltar? Me fazia muito mal, não é revoltar, mas me fazia muito mal isso. Mas por que, que eu não posso? Por exemplo, não posso trabalhar fora de horário. Né? Sim. Por que, que eu não posso? Por que, que eu tenho que estar em casa? Por que, que eu tenho que estar disponível? Porque a verdade é que são papéis diferentes. Sim. Assim como eu tenho essa mistura de papéis, ele tem a responsabilidade de. Trabalhar e trazer o sustento para a família. Sim. E acho mais do que justo que o cara, ao chegar em casa, tenha uma casa cuidada, os filhos cuidados e uma mulher que não esteja assoberbada, estressada. Algumas pessoas precisam estar, elas não têm a oportunidade de escolha. Sim, tu não está criticando. Eu não estou é. criticando, Sim. de maneira alguma, mas dentro da minha realidade, eu tenho que falar na minha realidade. Sim. Eu tenho essa escolha. E aí, o papel mais fácil para mim seria ficar em casa. Com certeza seria, porque não teria desgaste. Uhum. Não ia me faltar nada. Não, mas com o teu temperamento não ia dar. Com o meu daí temperamento. Tu estaria te sabotando, né? Estaria me sabotando. E, e eu, eu que... seria infeliz. Sim. Porque eu preciso dessa minha. Da volúpia Eu preciso. <laughs>